Carro B10 agora aqui na Avenida Santa Catarina em Joinville, porque eu estou na Dalcar Veículos, a loja do Marcelo Questa, há quase 20 anos no comércio de seminovos, atendendo todo o estado com ofertas incríveis. Bom dia, Gustavo. Bom dia, Fábio. Bom dia a todos de casa. É isso mesmo. Tá pensando em trocar de carro, não perde tempo, vem pra Dalcar, a melhor negociação tá aqui. Me chama no WhatsApp e vamos negociar um carro hoje. Muito bem, confere então a primeira super oferta. É ter pra você aqui na Dalcar Veículos este Polo Hatch com apenas 16 mil quilômetros rodados. Ele é completão, uma bandeira 2018 por 51.900. Só 51.900. Vale a pena você mandar mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela. Entre em contato agora com a equipe de vendas da Dalcar Veículos, que tem também este Renault Sandero 1.6. Ele é completão 2018 por 36.900. Apenas 36.900. Quer parcelar a entrada no cartão? Aqui dá parcelamento em até 12 vezes. Quer financiar 100%? Aqui financia 100%. É zero de entrada, afinal de contas, é Dalcar Veículos, com as melhores ofertas de seminovos para você. Mais uma, Renault Fluence. Esse é câmbio automático, bancos em couro. O ano dele é 2014. Bem calçado de pneus por 38.900. Apenas 38.900. Agora, olha só este Fiat Uno Vivace. Ele é maravilhoso. Neste, você vai dar uma entrada. Você vai dar uma entrada. E o restante faz com parcelas de R$698. Só 698 na parcela. 698 na parcela. Pode entrar em contato agora com a equipe de vendas da Dalcar Veículos. Manda mensagem para este WhatsApp que está na sua tela e não perde a oportunidade. Mais uma super oferta, Renault Clio. Este é 1.0, é um completão 2014 por 21.900. Apenas 21.900. Agora, olha só este Chevrolet Onix. Ele é câmbio automático, é completão 2016, é o ano, tá bem calçado de pneus. Quer ir para a sua garagem por 43.900, 43.900, e o melhor, quer parcelar a entrada no cartão? Aqui dá parcelamento em até 12 vezes, quer financiar 100%, não quer meter a mão no bolso, é zero de entrada, aqui dá financiamento. Para fechar as ofertas, nós preparamos para você este Chevrolet Classic 1.0, único dono, o ano dele é 2011, por apenas 15.900, só 15.900, e tá maravilhoso. Quer financiar 100%? Aqui financia 100%. É zero de entrada, Gustavo, e tem muito mais aqui na loja. É isso mesmo, a gente tá com o estoque super lotado, mais de 80 opções em estoque, tá? Quer negociar um carro hoje? Não perde tempo, me chama no WhatsApp e vem pra cá. Muito bem, quer um seminovo de qualidade, na melhor negociação? Então vem pra Dalcar Veículos, porque aqui tem ofertas incríveis, esperando por você.